Vai lá. Fala. Fala, Você tá meu filmando. filho. Você que é Ué, mas vlogger. você que tá segurando, então Fala, fala. vlogger. Fala, amor, fala. Então, a gente tá aqui na pracinha de São Joaquim, que é a pracinha que tem a catedral e, enfim, acho que é a pracinha principal aqui da cidade. Porque hoje a gente vai na vinícola, o tempo não tá legal pra gente ir nos cânions, a gente queria muito ir nos outros cânions, mas está tudo fechado, então não vale a pena. O tempo tá ruim. Então a gente vai nessa vinícola. Na vinícola. Francione. Francione. Que é a mais famosa, assim, e uma das mais bonitas da América. Região. Não, e da América. É? É. É uma das mais bonitas do mundo, considerada. Então a gente vai nessa e a gente vai aqui conhecer a catedral, que é uma gracinha que vocês estão vendo ali atrás. Dá uma panorâmica aí, ó. Aqui é a pracinha, onde ia atrás, e lá atrás, onde vocês estão vendo igual um castelinho de pedra, é a igreja, né? Aí a gente veio aqui, nós e o Caveirinha. Valeu! Trio Carioca 4x4. Estamos aí, mano.